Olá pessoal, como vocês estão? Aqui eu estou bem, eu falo Alexandre Pioli, para você que não me conhece, meu nome é Alexandre Pioli e este é meu canal. Como eu havia prometido no vídeo passado, que no dia 26 eu estaria num casamento, e é hoje o dia do casamento, e nós estamos aqui, estamos a nos preparar para nós podermos ir nesse casamento maravilhoso. Está um pouco escuro, essa toda a galera aqui, aqui tem grupo de cortejo, que é o grupo que vai entreter o casamento, é o grupo que vai dançar, estão a ver esses calções aí? Olhem os meninos, esse está a se preparar, porque esse quer ir dançar mesmo. Olha aí, não saia daí, já já nós estaremos no casamento e curta o vídeo. Olá pessoal, olha, estou de volta aqui, já chegamos no lugar da cerimônia. Não, esse aqui é o grupo de cortejo, é o grupo que vai apresentar aqui algumas danças, algumas coisas. Não, hoje o dia vai ser muito chato, o dia vai ser muito animado. Então espero que vocês, espero que vocês venham gostar do vídeo, espero que vocês venham gostar quase de tudo nesse lugar. E essas moças que estão com esse vestido totalmente diferente, é o grupo de, como posso dizer mesmo, são as pessoas que vão estar com os noivos, tipo damas de companhia, e eu sou um deles. Então espero que vocês venham gostar desse vídeo, espero que vocês venham gostar mesmo. Fala galera, estou aqui de volta, espero que vocês venham gostar bastante desse vídeo. Não deixe de agradecer que você se inscreva nesse canal, se inscreva, ative o sininho de notificações, porque hoje vou apresentar o casamento africano, especialmente em Moçambique. E não estou aqui como dama de companhia. Está agradado, não nada. Esse é o padrinho, depois vou mostrar para vocês. Aquele é o padrinho, eu espero que vocês venham gostar bastante. Já começa a ativar o sininho de notificações, já começa a se inscrever. Olha, aqui vem com moças, damas de companhias, com um bolo bem bonito. E aí meninas, estão felizes? Muito felizes. Essa aqui é a Selma, vocês já viram. Ela é um dos meus vídeos aqui no canal, ela está conosco aqui. Aquela é a Manuela. Essa é a moça mais tímida de todas. Essa aqui é o Estêncio. Essa aqui é o Estêncio. Aqui está o nosso padrinho. Nosso padrinho, esse é meu professor, então já deixa o vosso like aqui no YouTube. Vocês vão gostar muito desse casamento aqui. Esse é o grupo de cortejo festejando juntamente com todo mundo a chegada do noivo, porque é o dia de muita felicidade e todo mundo tem que dançar. E as mães estendem capulana para o noivo poder passar por cima, porque no dia do seu casamento o noivo não pode pisar no chão. E simboliza honra, respeito, é dia de muita felicidade. Então o noivo, ele merece muitas coisas nesse dia. Ele tem que andar por cima. Não deve pisar no chão. O noivo vai se dirigir ao seu lugar. Ele vai se assentar para poder esperar a sua donzela, a sua amada futura esposa. Aí
vai ser a entrada da noiva. Vai ser uma coisa bonita. Sistema africano, sistema moçambicano. Então espero que vocês venham gostar, gostar bastante. Então a noiva já vai entrar. Ela tá bem aí. Cadê a noiva? Cadê a noiva, gente? A noiva já chegou? Vamos receber a noiva para ela poder entrar. Porque o seu futuro esposo está à espera. O seu futuro esposo está à espera. Bora receber a noiva. Cadê a noiva? A noiva, sai. Estendendo as capulanas. Mostrando a nossa honra, o nosso respeito. Olha quem está aí, É a noiva. Linda, gente. Ela está linda. Está maravilhosa. Vamos-nos, vamos-nos. Esse é o tempo mais emocionante, porque todo pai gosta, porque a sua filha vai casar, a sua filha já vai se tornar mulher. Essa é a parte em que a moça, ela vai se tornar mulher, ela vai ter uma nova fase. Não, quando da sua noiva, ela vai pegar na sua noiva. Essa moça aqui está sozinha, o padre sou eu, não, se ela está sozinha, eu sou culpado, Seu pai e a mãe da noiva. Aqui estamos, aqui está meu pai. É um dia muito feliz, pessoal. É um dia muito alegre. Aprovou-na em Cana de Galileia, onde fez maravilha, como também o apóstolo na ignorância. Deve ser feito na sabedoria, no entendimento, gerem seus filhos, temendo a Deus, para que o seu santo nome seja glorificado. Existe alguém que sabe alguma coisa que pode impedir o seu casamento aqui? Tempo para todos nós. Um segundo. Silêncio quer dizer que não, eles estão livres e têm que se juntar. Podemos aplaudir para eles? Tal como será perguntado no dia de nível de juízo final, onde as coisas ocultas em todos os corações serão visíveis. E se há alguma coisa, depois que apareceu alguma coisa que achaste que se pudesse me dar a oportunidade de eu expressar, eu ia dizer desculpa, casamento já não dá a continuar, porque escolhi mal a nessa, não é. Alguma coisa que apareceu mais tarde, depois? Não. Ele disse não, entra nessa. Minha irmã Vanessa, pois ele porém viu, toda a gente já estava ali, o casamento é assim. Só que depois pelo caminho, no carro, já dentro do viu, apareceu uma equipe. Eu tinha falhado, escolher o Rafael. Se me desse a oportunidade, eu ia dizer, desculpe, mas a alteração pode existir. Alguma coisa que apareceu pelo caminho? Não. Ela disse também que não. Rafael,
levas esta mulher para ter a sua esposa em casamento, para viverem juntos, conforme a santa lei de Deus, amando, cuidando, tanto na enfermidade como na saúde, deixando todas as outras mulheres. Ok, muito bem. Marido em casamento para viverem juntos conforme a santa lei de Deus, amando-o, cuidando-o tanto na enfermidade como na saúde, deixando todos os outros homens e assegurando-se nele como sendo o único trato da vossa vida. Analise se caso vira para ser mais alguém, milionário, não vai se mandar na dieta, agora falhei ou não falhei, deixa a seguinte, não haverá essa mudança na sua mente. Eu, Rafael. Eu, Rafael. Levo a ti, minha irmã. Levo a ti, minha irmã. Para que sejas a minha mulher. Eu sei, minha mulher. Em casamento. Em casamento. Para te cuidar. Para te cuidar. A partir de hoje. A partir de hoje. Até os dias que virão. Até os dias que virão. Tanto no bem. Tanto no bem. Como no mal. Como no mal. Na riqueza. Na riqueza. Como na pobreza. Como na pobreza. Na enfermidade. Na enfermidade. E na saúde. E na saúde. Amado. Amado. Alegrado de Deus. A santa lei de Deus. Este. Este. É. É. O meu. O meu. Juramento. Juramento. Amém. Vamos aplaudir. Eu. Eu. Levo a ti. Levo a ti. Rafael. Rafael. Para que sejas o meu marido. Para que sejas o meu marido. Em casamento. Para te cuidar, a partir de hoje, até os dias que virão, tanto no bem como no mal, na riqueza como na pobreza, na enfermidade e na saúde, amando-te, alegrando-te, até que a morte nos separe, conforme a santa lei de Deus. Este é o meu juramento. Amém. Vamos aplaudir. Gente, olha as alianças. Numa caixinha bem bonita. Um dia serei eu. Apesar dos anéis serem do tamanho pequeno, recordar que o amor não é uma coisa simples e fácil de achar, mas tem valor. Se apresenta em forma circular para nos ilustrar que o amor não deve ter fim, por isso deve ser conservado. Quando o Senhor abençoa, em nome do Pai, Filho e Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém. Com esta aliança, casei, em nome do Pai, Filho, do Espírito Santo, Amém. Amém. Vamos aplaudir. Casei-te em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos aplaudir. Agora, oficialmente, eles já são casados para a glória e honra do Senhor. Nós aqui estamos a ver que o irmão Rafael e a irmã Mércia foi declarado pelo ministro do casamento que já são marido e esposa. Aqui tem está alegre a demonstrar alegria sobre nós, mas o nosso irmão Rafael ainda não está muito alegre. O nosso irmão Rafael não está muito alegre, sabem por quê? Ele não está a ver a Nelson original. Sim, não está. Queremos lhe prometer que possa abrir o véu para ver a nossa original. Uou! Aleluia! Vamos virar! Vamos virar!
Agora uma coisa que aconteceu. Nós permitimos ele abrir para ver a Nelson original. Sim. Só que depois aconteceu um outro acidente. O nosso irmão, que é o irmão Rafael, por ter visto a Nelson original, já não está muito bem, porque já está muito mal apaixonadíssimo. Vamos fazer uma coisa. Sim. Vamos fazer um trabalho. Vamos fazer, cara, pelo menos um beijo de língua da boca a boca. Assim com as mãos pelo aqui, anuncio agora que já são marido e esposa, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, venha na sua presença neste momento, com este recém-casado, que acabaram como fazendo um concerto, de acordo com o Senhor na sua presença. Quero pedir que o Senhor estenda seu braço e os abençoe, para que o Senhor, a partir de hoje para diante, o Senhor esteja com ele e faça com que este recém-casado tenha a paz, a alegria e a justiça nas suas vidas, produzindo mais almas neste mundo, segundo a sua vontade. Abençoe, Pai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus. Amém. Padrinhos vão assinar. E a esposa do padrinho vai assinar. Dia de muita alegria. Essa esposa do padrinho assinando, declarando certidão de casamento, que serão os padrinhos para sempre. Momento de alegria. São as assinaturas de certidão de casamento. A Assembleia de Deus já fica nessa igreja. O pai da noiva vai assinar agora, entregando a responsabilidade ao noivo, declarando como testemunho. Isso aí é a mãe da noiva. O bispo também vai assinar como testemunho. A pessoa que vai fazer o casamento. Certidão de casamento, todo ele assinado. A cerimônia de casamento já terminou. Agora faltou a parte da celebração, onde todo mundo vai dançar, vai celebrar, vamos comer. E nós precisamos de comer, pessoal. É, nossa, é a parte que todo mundo gosta, porque nós todos aqui vamos comer. Eita delícia, que bolo gostoso! Cortei, preciso de um pedaço só pra mim. Eita, coisa deliciosa! Eita delícia! Olha esse pedaço aí. Esse é o tempo da comunhão em que o noivo e a noiva. Aliás, né? O noivo e a noiva agora já são marido e mulher, onde eles vão compartilhar um pouco. Vamos se dar um pedacinho de bolo, a boca uma outra, eita coisa gostosa, não vejo a hora de comer esse bolo aí. Eita, que delícia. Vão tomando cálice. Que é o refresco, gente, é o refresco.
É refresco, gente. Trabalhadora, lares trabalhadoras. Praticamente quase todas as casas aqui em Moçambique tem pilão. Porque as pessoas pilam aí. E temos a galinha, tem aqui os presentes. Temos os presentes. Temos aqui o pilador. Temos a enxada para nós podermos gerar na machamba. Temos a bacia e temos a vassoura para nós podermos fazer a limpeza em casa. Thank you.
aniversário desse casamento africano. E eu quero pedir para vocês mais uma vez que vocês se inscrevam no meu canal. Olha essas crianças que estão a sair aqui, gente. Mas quero que vocês se inscrevam no meu canal, que seja ativo as notificações. Ah, deixem nos comentários o que vocês querem que eu grave para o próximo vídeo. O que vocês querem que vocês saibam sobre aqui em Moçambique, quais são os nossos costumes, a nossa cultura. Várias coisas, a nossa rotina do dia após dia. Então, obrigado por você ter assistido. Eu sei que esse vídeo ficou muito longo. É porque a cerimônia foi tão grande, que eu tenho que gravar algumas cenas importantes. Então, espero que vocês tenham gostado. E esse é o meu visado. Tirei a camisa dentro das calças, porque estou muito cansado. E não se esqueça, o YouTube é o meu canal, também é o seu canal. As suas sugestões contam para mim. Então, eu espero também que vocês tenham gostado desse meu novo visual. É a primeira vez que eu uso desse jeito. Eu me acho um gato, né? Mas é desse jeito. Muito obrigado. Até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, ativem as notificações. Deixem nos comentários se vocês gostaram ou não.